complicado. A gente sai tão machucado. Pode dar tudo errado. Amar pode ser inesquecível. Às vezes pode ser tão incrível. É só querer. Como explicar o que é amar? É pura oscilação de raiva e de paixão. Vem do coração, é pura emoção. Mas o que faz tudo acabar é algo que não dá pra controlar. E fere dentro, bem lá no fundo do coração. Cada segundo que não se está junto é pura solidão. O amor é assim, fonte de ilusões. Pode ser um paraíso ou um lugar perdido. Você pode até chorar, pode até se magoar, mas sempre vai estar querendo amar. De raiva e de paixão vem do coração, é pura emoção. Mas o que faz tudo acabar é algo que não dá pra controlar. E fere dentro, bem lá no fundo do coração. Cada segundo que não se está junto é pura solidão. O amor é assim, fonte de ilusões. Pode ser um paraíso ou um lugar perdido. Você pode até chorar, pode até se magoar, mas sempre vai.